Calma, não mexe nela, nunca pode te machucar. Olha, eu não tive culpa, ela apareceu de repente diante do carro. Como é que eu podia esperar? Eu vou chamar os bombeiros. Onde é que eles estão? Eles já foram embora, Gisele. Calma. A gente tem que sair daqui, Luciano. Não, fica quietinha. Não se mexe. Não se mexe. Já chamaram socorro. Chama meu pai. Liga pra ele. Eu vou ligar. Mas fica quietinha, senão vai doer mais ainda. Calma. Gente, dá licença, por favor. Ela precisa respirar.